Olá, meus anjinhos! A tia tá aqui de volta para falar sobre hoje nossa aulinha de natureza. E quem tá lembrando dos seres vivos? Que são aqueles que nascem, crescem, reproduzem e morrem. E os seres não vivos são aqueles que não fazem isso. Na aulinha passada, a tia comparou com vocês no nosso jogo de dominó. E hoje a tia trouxe uma musiquinha muito legal sobre os animais, que são seres vivos. Vamos lá aprender? Dança perereca, dança piru.